Giovanni, aqui da praia. Nesse vídeo você vai conhecer um apartamento bem de frente para o mar aqui no Itacolomi, em Balneário Piçarras. Nesse prédio que já está entrando em fase de acabamentos. Bom, se ele está em fase de acabamentos, quer dizer que logo logo serão entregues os apartamentos, certo? Certíssimo! A entrega está programada para agosto de 2022. E sabendo do histórico da construtora desse prédio, com certeza será entregue nessa data. Os apartamentos estarão prontos e entregues, esperando você trazer a sua mobília, sua família, aproveitar em alto estilo Balneário Piçarras. É um apartamento bem de frente para o mar, com quase 130 metros quadrados privativos, 3 suítes e 2 vagas de garagem. A planta desse apartamento é ótima, os quartos bem separados do living social. E em toda a parte da frente do apartamento ficam cozinha, sala de estar, sala de jantar e também todos esses ambientes com vista definitiva para o mar de Balneário Piçarras. O prédio conta com uma área de lazer com quase 1.000 metros quadrados, onde teremos playground, piscinas adulto e infantil, a piscina infantil com splash kids, salão de festa, espaço gourmet, espaço fitness, reboque, sala de jogos com poker room, entre outras tantas opções de lazer. Localizado aqui, bem pertinho da praia, esse apartamento vai proporcionar vistas fantásticas e definitivas do mar. Fica pertinho também do comércio em geral aqui da cidade e principalmente livre dos grandes trânsitos tumultuados da alta temporada. A grande vantagem desse apartamento nesse prédio é a entrega breve. Logo logo, em agosto de 2022, todos os apartamentos estarão prontos e entregues. Se você gostou da ideia desse apartamento, solicite mais informações sobre essa unidade à venda aqui nesse residencial em Balneário Piçarras. Esse pode ser o seu recanto de descanso e lazer, junto de quem você mais gosta e tudo isso de frente para o mar. Clica agora no botão ou link que está aqui embaixo e garanta já todos os detalhes. Ah, não esquece de se inscrever no meu canal, clica no botão inscrever-se e aciona o sininho logo ao lado também, porque assim você será o primeiro a receber todas as novidades e oportunidades aqui do nosso litoral. Grande abraço e se você já é inscrito no nosso canal, a gente se vê por aí num próximo vídeo.